Você já ouviu falar de Arcane? Se você não conhece a animação, pelo menos a música anime, feita exclusivamente para a série, pelo Imagine Dragons, você com certeza conhece. Arcane é uma animação baseada no MOBA League of Legends. Ela ficou no top 1 da Netflix em vários países durante semanas, destronando o Round 6. Fica comigo até o final desse vídeo que eu vou te falar, sem spoiler, por que essa animação foi tão bem e fez tanto sucesso. E ainda vou te mostrar como ela traz críticas sociais muito importantes. Mas antes disso, não esquece de deixar o seu like aqui no vídeo e de se inscrever aqui no canal se você ainda não é inscrito. Agora, pega uma pipoquinha, senta confortável e deixa eu te contar mais desse capítulo. Bom dia, boa tarde, boa noite, seja bem-vindo a mais uma cena. Eu sou o Panda Nerd e galera, Arcane é uma animação de ação e aventura produzida pela Netflix e tá com uma avaliação de 9 no IMDb e 100% no Rotten Tomatoes. A série iniciou em 2021 e até o momento da gravação desse vídeo ainda não finalizou. Ela tem uma temporada com 9 episódios e a segunda temporada está confirmada para novembro desse ano, de 2024. A Riot, ou para os mais chegados a Rito Gomes, vem dominando vários cenários. A gigantesca do MOBA conquistou terrenos que a gente sequer imaginaria e chegou a vez dela de se arriscar no mundo das telinhas. E obviamente, aqui estamos nós para falar um pouco sobre isso. Arcane é focada no universo de League of Legends, o famoso LoLzinho. A série se foca na disputa entre a Cidade Alta e a Cidade Baixa de Piltover, falando muito sobre a diferença que existe entre as duas. Uma coisa de extrema importância e que é muito abordada em Arcane são as diferenças sociais e culturais. De um lado, nós temos Piltover, que é conhecida como a Cidade do Progresso. Piltover é uma cidade grande e próspera, e a sua tecnologia é avançadíssima. Do outro lado, nós temos a Cidade Baixa, chamada inicialmente de Subferia. A Subferia é uma área industrial, conhecida por sua poluição, crime e pobreza. Só com isso, a gente já pode ver um dos pontos principais da série e uma das suas maiores críticas. A desigualdade entre as duas áreas da cidade é insana, gente. E aqui também mora o principal conflito da série. Piltover precisa dos trabalhadores da Subferia, mas a Subferia quer se tornar independente, virando a nação de Zal. Inicialmente, a animação dá a entender que tudo vai ser sempre sobre a Vi e a Jinx, mas na realidade, outros personagens importantes também são apresentados, como o Jace e o Victor, e outros dilemas sociais também vêm à tona com eles, como a ambição e o egocentrismo. Focando um pouco mais nos personagens mais centrais da animação, temos a Jinx, chamada inicialmente de Pounder, a irmã da Vi. Pounder ainda é uma criancinha e só quer fazer parte do grupo de amigos da irmã quando algo bem trágico acontece. E aí sim, a Pounder se torna Jinx. A Vi, por outro lado, é líder desse grupo. E galera, quem joga LoL e já jogou com a Vi, eu acho que a sensação passada é muito boa. Tem umas cenas de porrada da Vi que são insanas, tanto treinando sozinha quanto enfrentando inimigos. A Vi também tem um caminho de redenção ao longo da série. Ela começa como uma ladra meio ranzinza e emburrada, mas com o tempo ela vai entendendo e tentando corrigir os erros do seu passado. E até começa algo com a Caitlyn, parte uma aliança, parte romance. A confusão toda da série é por causa da tecnologia desenvolvida pelo Jace e pelo Victor, a Hextech. A ideia é utilizar ela para controlar a magia através da tecnologia. E aqui aparece outro dos dilemas da série. Quais as implicações morais e as consequências do uso dessa tecnologia? Alguns temas como ambição, a ética e o custo do progresso são abordados. De um lado, nós temos o Jace, filho da família Tales, de Piltover, uma família menor na hierarquia da cidade, mas que agora está no radar por conta do brilhantismo dele. Jace diz que quer ajudar a população de Piltover, e o curioso é que isso se entrelaça com as ambições pessoais dele. Por outro lado, nós temos o Victor, nascido na Subferia, em Zal, e um cara tão ou mais genial que o Jace. O Victor tem uma deficiência na perna, e ele também está sempre na sombra dos outros. Ele inicialmente é assistente do professor Heimerdinger, responsável pela academia e conselheiro de Piltover. Um aspecto muito interessante de Arcane é que ela conta de forma bem aprofundada o background dos personagens. A série nos contextualiza de tudo, não só sobre a Jinx e a Vi, como também da Caitlyn, do Jace, do Victor. A sensação que temos é que a série vai aos poucos apresentando e construindo a história dos personagens todos. Ela não deixa a ponta solta. Arcane
fala um pouco sobre Noxus, uma das regiões do mundo, mas eu acredito que ela vai ter um papel muito importante na próxima temporada. Por isso, pode se preparar para conhecer mais sobre ela muito em breve. Um ponto que eu acho super satisfatório e fantástico da série é o fato de não precisar saber absolutamente nada de LoL para a animação fazer sentido. Por outro lado, se você joga LoL, aí, meu amigo, você vai passar por muitos momentos que vai apontar para a tela e falar sobre o Q ou o R dos personagens. E olha que esses momentos, principalmente os das Ultimates, são sensacionais. É de tirar o fôlego. Arcane é uma obra-prima, a nível visual, narrativo e de sonoplastia. As animações da série são fantásticas, muito bem feitas e muito bonitas. A construção da história é um espetáculo e dá de 10 a 0 em várias séries que estão por aí. Como se tudo isso não bastasse, ainda temos a maravilhosa música Enemy, do Imagine Dragons, feita sobre medida para a série. A série é boa não apenas no quesito entretenimento. Ela também traz elementos e críticas sociais muito importantes e extremamente necessários. A cereja do bolo é eles apresentarem isso de forma muito certeira e precisa. Nada é forçado, sabe? A capacidade que Arcane tem de entrelaçar histórias pessoais com questões sociais é de ser invejada pela maioria dos estúdios por aí. Aliado a tudo isso, também mantém uma narrativa coesa e envolvente. Questões como desigualdade social, trauma, família e busca pela identidade são exploradas e foram muito bem aceitas pelo público e com razão. A série não hesita em apresentar personagens moralmente cinzentos, criando uma narrativa rica e ambígua onde as escolhas têm pesos e as consequências são reais. Se alguém ainda tinha dúvidas de que desenhos, animações e até mesmo jogos têm a capacidade de contar histórias complexas, relevantes e profundamente significativas, bem, Arcane é a prova disso. Quem não foi marcado por Dragon Ball nos ensinando a não desistir? Ou a importância da amizade dos amigos em Yu-Gi-Oh! E tudo isso que eu tô te falando pode ser provado pelos próprios números que Arcane alcançou. E eles são gigantescos. Você sabia que quando saiu, Arcane destronou do top 1 da Netflix ninguém mais e ninguém menos do que Round 6? Segundo a Forbes, Arcane ficou no top 1 da Netflix em 52 países, incluindo o Brasil. Como se isso não fosse o suficiente, Arcane teve 67 vezes mais demanda do que a média das séries, ficando atrás apenas de produções multimilionárias como Game of Thrones ou The Wheel of Time. Inclusive, eu tenho um vídeo sobre The Wheel of Time aqui no canal. Eu vou deixar o card aqui para você ver. Diante de tudo isso que eu te falei, e sendo obrigado a avaliar, eu daria uma nota 9 para a série. É uma nota muito alta, eu sei. Mas na realidade, minha vontade até era dar 10 para essa série. Eu só não fiz isso porque, a efeito de comparação, apesar de todos os pontos positivos da série, se eu comparasse com Game of Thrones, House of the Dragon ou Breaking Bad, por exemplo, fica difícil colocar elas no mesmo patamar. Talvez seja até um pouquinho de preconceito meu pelo fato de que as séries que eu citei anteriormente não são animações, mas Arcane está facilmente na frente de 80% das séries produzidas, se não mais. Com Arcane, a Riot abriu um universo de possibilidades gigantesco para eles. Muitas outras animações, ou até mesmo live action, podem surgir, tanto como histórias independentes, ou até mesmo como spin-offs de Arcane. Por exemplo, você já ouviu falar do livro Ruination, de Anthony Reynolds? É um livro baseado no League of Legends, de 2022. Ele conta a história do Viego e da Kalista. Pô, já imaginou se Ruination for o próximo Arcane? Bem, se você curte ler, então eu deixei na descrição desse vídeo um link para comprar o Ruination, caso você queira. Agora, você sabe exatamente do que se trata Arcane. E também sabe se vale ou não a pena assistir. Então deixa o seu like no vídeo e me diz também aqui nos comentários se você vai assistir essa animação depois de ver esse vídeo. Ah, e não esquece de se inscrever, que eu tô sempre trazendo dicas e resumos de séries e filmes para você. E também ativa o sininho, assim, quando sair um vídeo novo, o YouTube vai te avisar. Isso é tudo que eu tinha para falar para você. Eu tô indo, mas daqui a pouco eu tô de volta. Até a próxima cena, o próximo capítulo e boa maratona para vocês.